O Bom Dia Alerje traz os seguintes destaques nesta sexta-feira, 24 de maio. Batalha de slam leva poesia para estudantes da Zona Oeste. No Maio Amarelo, Polícia Rodoviária Federal faz ações educativas nas estradas para sensibilizar motoristas de caminhão. E na Baixada Fluminense, acontecendo o Festival Caminhos da Negritude. O Bom Dia Alerje começa agora. Bom dia. Muita gente já teve a oportunidade de ver o gigante porta-aviões norte-americano George Washington, que está ancorado na Baía de Guanabara desde o último domingo. Mas você sabia que existe um monitoramento diário para evitar contaminações na água? Equipado com 2 reatores nucleares, o navio passa por rastreamento radiológico todos os dias no seu entorno. Desde que chegou em águas cariocas, técnicos da Comissão Nacional de Energia Nuclear, em parceria com o Batalhão de Defesa Nuclear, Biológica, Química e Radiológica da Marinha do Brasil, monitoram o mar próximo ao porta-aviões, numa distância de 50 metros, com coleta de água e sedimentos. Embora a embarcação vá zarpar neste sábado, até domingo o trabalho de monitoração radiológica será feito na Baía de Guanabara. A mesma operação foi realizada da última vez que o George Washington esteve no Rio, em 2015, com resultados favoráveis e nenhum prejuízo ao meio ambiente. O material coletado será analisado nos próximos dias pelos laboratórios do Instituto de Radioproteção e Dosimetria. O porta-aviões norte-americano, um dos maiores navios de guerra do mundo, veio ao Brasil para um exercício marítimo organizado pelos Estados Unidos. Foi com muita satisfação que recebemos o convite da Secretaria Naval de Segurança Nuclear e Qualidade da Marinha do Brasil para que juntos, em cooperação técnica, pudéssemos realizar as medidas de proteção radiológica por ocasião da visita do porta-aviões USS George Washington. Essa ação é de suma importância para que possamos juntos, a CNEM, a Secretaria Naval e o IRD, garantir à população do estado do Rio de Janeiro que a passagem do porta-aviões aconteceu de forma segura, considerando as medidas de proteção radiológica vigentes no país. Maio é um mês de conscientização sobre o câncer de cérebro. Alguns fatores aumentam o risco do desenvolvimento dos tumores na cabeça e na medula espinhal, como a exposição à radiação, histórico familiar, tabagismo e doenças do sistema imunológico. Eu vou chamar o repórter Paulo Vitor Viviani, que está com um neurologista e vai nos ajudar a entender um pouco mais sobre a doença. Olá, bom dia, Rui Guilherme, bom dia a todos que acompanham a TV Alerje. Segundo os dados do Instituto Nacional do Câncer, o INCA, o câncer cerebral ele ocupa a 10ª posição da lista de tumores que mais causam morte no Brasil. E por isso a importância de um trabalho de prevenção, de conscientização da população sobre o tema, né? É esse o objetivo principal da campanha Maio Cinza. Nós vamos conversar agora com o Orlando Maia, que é neurocirurgião e membro da Sociedade Brasileira de Cirurgiões. Doutor, devemos ter atenção a quais sinais? Bom dia. Olá, bom dia, tudo bem? É importante essa campanha de prevenção porque os sinais e sintomas principais de um câncer cerebral às vezes são negligenciados pela população em geral, né? Então, assim, quando você tem dor de cabeça recorrente, não é uma dor de cabeça comum, é uma dor de cabeça contínua, recorrente, associada a náusea, associada a vômitos, ou às vezes as pessoas começam a perder a sensação de profundidade, começam a esbarrar em algumas coisas, começam a ter alguma deficiência motora, falta de força de algum dos lados do corpo, isso é um sinal de alerta e um sinal de importância para alguma coisa errada no cérebro, e dessas coisas erradas no cérebro, o tumor cerebral é uma delas. E qual a importância também de ser realizado um diagnóstico precoce? A tecnologia tem sido uma aliada também nesse sentido? Sem dúvida, a tecnologia hoje, com as ressonâncias magnéticas cada vez mais potentes, agora surgiu até uma ressonância magnética no exterior aí de 11 dados, né, que a gente chama de Tesla, 11, como se fosse um RPM de carro, né? Então, que vê detalhes mínimos, né? E essa tecnologia, quanto antes você consegue diagnosticar
o tumor cerebral, você consegue retirar ele, né, que é um dos tratamentos possíveis, e causar a cura da doença, né? O senhor falou de tratamento, quais são os tratamentos possíveis? Então, nos tumores cerebrais nós temos tratamentos desde tratamentos por observação, né, quando você vê que é um tumor de características benignas, localizados em algumas partes do cérebro favoráveis, então você pode fazer um acompanhamento sequencial com ressonância magnética. Ou, se você detectar que esse tumor tem alguma chance de malignidade ou que ele é necessário a retirada dele, a principal técnica cirúrgica é a retirada cirúrgica. Uma abertura de uma pequena janelinha na cabeça e você vai lá através de um microscópio cirúrgico e retira a lesão. Além disso, existem técnicas de radioterapia. A radioterapia foi evoluindo, né? Hoje existem máquinas de radioterapia que são computadorizadas e a gente chama de radiocirurgia, onde você consegue ir lá no local certinho da lesão e fazer o tratamento dela de uma maneira externa. Ter uma campanha, ter uma ação como o Maio Cinza é importante para conscientizar e dar atenção a esse tema tão importante? Então, é muito importante porque assim, os tumores cerebrais eles têm graus, né? A Organização Mundial de Saúde consegue determinar qual é o grau dele e aí, de acordo com o grau dele, a gente determina um tratamento adequado dele. Então, quando você faz uma campanha Maio Cinza, que você começa a conscientizar a população de que ela tem que ter atenção aos sinais precoces, aos sintomas precoces que a gente já falou aqui, e que isso, de acordo com a detecção, vai levar a um diagnóstico precoce, um tratamento precoce, faz com que você tenha cura. Né? Então, a gente tem que entender que por mais ruim que seja você ter um diagnóstico de algum problema no cérebro, e isso é comum à população, prefiro não nem descobrir, ou prefiro nem saber que eu tenho uma lesão cerebral. Não, gente, é o contrário. Assim como a gente faz campanhas para tumor de mama, para tumor de próstata, né? A gente tem que fazer a campanha também para o tumor cerebral. Você sente algo, a tua visão mudou a periferia, você está esbarrando nas coisas, você perdeu o equilíbrio, você está com dor de cabeça recorrente. Essa é a mensagem. Não deixe de procurar, porque quanto antes você descobre, melhor o tratamento e maior possibilidade de cura. Obrigado pela participação, doutor. É isso, Rui Guilherme. Sempre o Bom Dia Alerj reforçando essa importância de conscientização e atenção da população sobre os sinais da doença. Voltamos com você no estúdio. Ok, PV. Obrigado. Informações muito importantes para o nosso público telespectador. Vamos ao nosso giro de notícias de hoje. Até o fim de junho, a organização cultural Alquebulan Arte e Cultura, focada em projetos de impacto social, está realizando o projeto Poéticas na Escola Islã. Originário do inglês, o termo Islã quer dizer batida e resulta em uma competição de poesia falada. Os encontros acontecem na Escola Municipal Ginásio Emilinha Borba, em Nova Sepetiba, Santa Cruz. O objetivo é promover a performance e a literatura através de oficinas gratuitas de Islã para alunos do 8º e 9º anos. O encerramento, no dia 3 de julho, vai mobilizar toda a escola. Os alunos vão participar de uma roda de conversa e promover uma batalha de Islã com as poesias desenvolvidas durante a oficina. Realizar o Poéticas na Escola Islã, dentro de uma escola pública, é essencial para democratizar o acesso à arte e cultura para a população de Nova Sepetiba e Santa Cruz. Segundo os dados mais recentes da Casa Fluminense, a região de Nova Sepetiba e Santa Cruz destina entre 20 até 37% dos seus salários ao transporte público. Então, ter projetos que acessem dentro de escolas municipais e estaduais é essencial para garantir um direito, que é o acesso à arte e cultura. Neste mês de maio, a Polícia Rodoviária Federal vem realizando uma série de ações educativas e sensibilizando condutores de caminhão. Os ocupantes dos veículos fiscalizados são convidados pelos policiais a participarem de ações de educação para o trânsito, através de pequenas palestras sobre direção defensiva e cuidados indispensáveis à segurança viária. Nelas foram exibidos vídeos e estatísticas sobre o número total de mortos em acidentes no Brasil. Para a Polícia Rodoviária Federal, a educação para o trânsito é um dos principais pilares para a construção de um trânsito mais humanizado e seguro para todos. Na BR-101, em Campos dos Goytacazes, no norte fluminense, o trabalho contou ainda com outras parcerias e foram realizados testes de glicemia, verificação de pressão arterial, vacinação contra a gripe, orientação sobre higiene bucal, consultas médicas, educação para o trânsito e cinema rodoviário.
Termina neste domingo o Festival Caminhos da Negritude, edição Baixada, no Parque Municipal Sararial, em Nilópolis. Durante toda a semana, o festival celebrou a cultura afro-brasileira e o protagonismo negro, reunindo artistas, pesquisadores, ativistas e empreendedores. Neste sábado e domingo, o evento vai contar com uma palestra sobre educação antirracista, debate sobre moda e belezas negras e muita música. Os cantores Wally B, Paula Black, Laís, Capelone, e a entrada é gratuita. Festival anda em Madureira. Grupo de dança, corpo, teatro, orquestra, exposição e muito mais na agenda cultural. Camila Portugal traz agora as dicas para o seu final de semana. Bem-vindos a mais uma Agenda Cultural da TV Alerj. Abrimos essa edição com o Festival Wakanda em Madureira. O festival faz parte da programação do projeto SESC Corpo Negro e tem como propósito combater o racismo a partir da valorização da cultura negra. Com apresentações de inúmeros artistas, a festa também conta com uma grande feira para empreendedores, fomentando assim a economia comunitária. A programação é para toda a família e acontece neste domingo, 26 de maio, a partir das 2 horas da tarde, no Viaduto de Madureira. A entrada é gratuita. O grupo de dança Corpo está de volta ao Rio. Com temporada que vai até o dia 2 de junho, o espetáculo reúne no programa duas coreografias antigas. O Corpo, que tem trilha sonora do músico Arnaldo Antunes, e Parabelo, com a festejada união musical do baiano Tom Zé e do paulista José Miguel Wisnik. As duas coreografias de Rodrigo Pederneiras se reúnem neste programa e traduzem a brasilidade urbana e sertaneja do Sudeste e do Nordeste. O espetáculo está em cartaz no Teatro Multiplan Village Mall, de quarta a sábado, às 8 horas da noite, e aos domingos, às 5 horas da tarde. A orquestra Violões do Forte de Copacabana e Shalom se apresenta neste sábado. Os 28 jovens se encontram para um concerto em um dos pontos turísticos cariocas mais visitados, o Forte de Copacabana. Além dos violões, o grupo reúne instrumentos como clarineta, flauta transversa, saxofone e muito mais. No repertório, a orquestra apresenta música popular brasileira. O encontro está marcado para as 6 horas da tarde, a entrada é gratuita. Com um toque de humor e drama, a peça Maio Antes Que Você Me Esqueça se apresenta no Teatro Fashion Mall. O espetáculo retrata o reencontro de um pai acometido pelo Alzheimer com seu filho, de quem se manteve distante durante anos. Entre memórias, lapsos e ressentimentos, os dois redescobrem seus afetos. A temporada, que vai até o dia 16 de junho, tem sessões às sextas, 8 horas da noite, aos sábados, às 5 horas da tarde, e aos domingos, às 7 horas da noite. Improvisa Comigo Esta Noite está em curta temporada na Cinelândia. Sozinho no palco, o ator Cláudio Amado conta com a participação espontânea da plateia para criar cenas inéditas e improvisadas em cada apresentação. A partir daí, os espectadores se transformam em coautores do espetáculo e têm a oportunidade de contribuir com a dramaturgia de diversas formas. A peça fica em cartaz no Centro Cultural Justiça Federal até 1º de junho, com sessões sextas e sábados, às 7 horas da noite. Com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. Está em cartaz em Nova Iguaçu a exposição Rio de Cidades, Paisagens Mutantes, de Luiz Baltar. Com curadoria de Márcia Mello, as colagens digitais de Baltar retratam as tensões e conflitos urbanos, desafiam as convenções artísticas e também convidam os visitantes a explorar novas perspectivas da vida na cidade. Você pode conferir a exposição até o dia 2 de junho na Galeria do Sesc Nova Iguaçu. A entrada é franca. O espetáculo Rio Baldo se apresenta nesta sexta e sábado nos municípios de Campos e Itaperuna. A peça é uma adaptação do romance Grande Sertão Veredas, obra-prima da literatura brasileira, escrita por João Guimarães Rosa.
Nela, o personagem central, o ex-jagunço Riobaldo, relembra sua vida e seus três grandes amores. A apresentação no Teatro Firjan Sesi Campos acontece na sexta, dia 24, às 8 horas da noite, e no sábado, dia 25, no Teatro Firjan Sesi Itaperuna, às 7 horas da noite. E neste sábado ainda tem bate-papo com o DJ escritor Bom Eco no programa Som na Caixa, na Rádio Alerj FM. Imperdível! Oi, passando aqui para convidar todo mundo para um bate-papo bem legal sábado aqui no programa Som na Caixa com Osmar Sintra sobre o lançamento do meu livro DJs Quem São Vocês, o Registro das Noites Cariocas, que vai ter o lançamento dia 29/5 pela amazon.com.br. E aqui é o seguinte, contando a história e a evolução da cultura DJ no Rio de Janeiro do final da década de 1950 até os anos 2000. Então convido todos vocês aí, Rádio Alerj, 9 horas da manhã, programa Som na Caixa. A comédia espírita Sorria, Você Está no Além, Chega Saquarema, e a atriz Érica Colares tem um recado para vocês. Atenção Saquarema, eu sou a atriz Érica Colares e estarei aí no domingo, dia 26 de maio, no Teatro Mário Lago, às 18h30, com o espetáculo Sorria, Você Está no Além. Essa comédia é divertidíssima, ela conta a história de um casal que se encontra no plano astral e resolvem fazer uma DR. Venha morrer de rir, é claro. E na próxima quarta-feira tem CCBB na Roda. Para exaltar a ancestralidade feminina, o CCBB na Roda realiza o Samba das Mulheres. E quem comanda a apresentação é a cantora Marizélia, com participação especial de Marcele Mota. O encontro está marcado para o dia 29 de maio, a partir das 5 horas da tarde. A entrada é gratuita. Não faz assim, me defendo com barba de bode, espada de São Jorge ao fazer minha alegria. E amanhã tem futebol aqui na TV Alerj. Vou chamar novamente o repórter Paulo Vitor para falar sobre a próxima rodada da segunda divisão do Campeonato Carioca. É isso, Rui. Amanhã a TV Alerj transmite a partida entre Arte Sul e Araruama, ao vivo, direto do estádio Nivaldo Pereira, em Nova Iguaçu, a partir das 15h. O Arte Sul que vai em busca da sua segunda vitória seguida na competição, enquanto o Araruama quer conquistar os 3 primeiros pontos no campeonato, né? Ainda complementam a rodada Duque de Caxias e Serrano, Petrópolis e Resende, Americano e Maricá, Cabo Friense e América. E na próxima quarta-feira complementa a rodada, né, o jogo fora do calendário normal, Olaria e Audax, porque o Audax está disputando simultaneamente a Série D do Campeonato Brasileiro. Então amanhã temos um encontro marcado aqui na TV Alerj a partir das 3 horas, com a transmissão do jogo entre Arte Sul e Araruama pela segunda rodada da Série A2 do Campeonato Carioca. É o Futebol do Povo no Canal do Povo. É com você, Rui. Valeu, PV. E antes de encerrar, vamos dar uma olhada no tempo em algumas cidades no estado do Rio de Janeiro. Olha aqui. Comendador Levi Gasparian, 24 graus, o céu está limpo. Pátio do Alferes, 24 graus, nuvens diversas. São João da Barra, 21 graus, céu limpo. Carapebus, céu limpo, 22 graus. Está aí o tempo aí em algumas cidades. Agora vemos a Baía de Guanabara, Ponte Rio-Niterói. Temos também a Ilha Fiscal e, ao fundo, o porta-aviões americano George Washington, que vai embora amanhã. Está um pouquinho nublado, já temos algumas nuvens, porque vai mudar aí o clima no Rio de Janeiro a partir de amanhã, com chuva e frio. E com isso, temos 25 graus neste exato momento na capital carioca. Temos ao fundo aí uma névoa, mas em função da umidade relativa do ar. Olha o porta-aviões George Washington aí. Cabem 6 mil homens aí, né? Da Força Americana, 90 aviões. Realmente é uma potência, é uma cidade, né? Esse porta-aviões. O Bom Dia Alerj termina aqui. Se você quiser enviar sugestões ou vídeos aí da sua cidade, é só acessar o nosso e-mail tvalerj@alerj.rj.gov.br. Um ótimo dia, um ótimo final de semana para você.